Olá, hoje eu vou gravar para vocês um vídeo que foi um pedido de um amigo para restaurar a tala desse canivete. Agora ele está totalmente seco, teoricamente limpo, porque a creolina e o detergente fizeram seu efeito e resultado nele. Em termos de uma questão, vamos dizer assim, biológica, eu acredito que não tenha mais nenhum tipo de, vamos dizer assim, contaminante. Agora nós vamos fazer uma pequena limpeza nessas partes aqui, para que ele venha a receber as talas pelo serviço porco, que é de cola. Nós vamos pegar um algodão. Isso aqui é água oxigenada. Desculpem, não é água oxigenada. Isso daqui é acetona. Água oxigenada é um vidro igual a esse, que eu uso para limpar e tirar resíduos. A acetona também é um dos solventes das colas de cianoacrilato. Então nós temos de dar uma limpeza aqui, para isso aqui ficar apto a receber uma nova cola de cianoacrilato. Ou seja, eu reclamei do serviço de porco que tinham feito, mas como eu não tenho aqui uma tala nova, eu vou ter de usar aquela tala velha. Uma coisa que é interessante vocês observarem é a limpeza dessa parte aqui, tá? Apesar de eu já ter limpo isso aqui, com a escova na hora que eu lavei e tudo, eu vou mostrar uma coisa interessante para vocês no zoom. Essa parte que vocês estão vendo aqui é a parte interna das molas. Novamente, a parte interna das molas. O que eu posso mostrar para vocês com isso? Vamos lá. Quando a tala está no local, é visível que um palito sujo entre por aqui e vá depositar alguma sujeira entre as molas. Ou a pinça suja faz essa mesma coisa e vai jogar sujeira entre as molas. Quando você abre o canivete, você só vê esse lado das molas, que é o lado que está dando para a parte onde está a ferramenta. Novamente, isso vai acontecer do outro lado. Mas essa parte aqui, nós nunca temos acesso a limpá-lo, a não ser que seja através do desmonte da tala. É uma coisa meio desagradável. Entretanto, eu já mostrei num vídeo de limpeza para você limpar por aqui, por cima. Por isso que eu digo, joga para cá, mesma coisa, ó, para fora desse buraquinho. Esse buraco, essa parte aqui, tá? Ela vai dar continuação e vai ser o intervalo entre as molas que nós vemos aqui. E a sujeira fica depositada aqui. O que iria tirar isso, na verdade, seria o bom e velho compressor de ar. Mas, aqui no caso, ele já foi totalmente higienizado, então eu não vou usar o compressor de ar. Nós já temos aqui a acetona já evaporou, ele já está limpo. Vamos depois partir para a parte de afiação, essa segunda parte, mas eu já vou fazer com a cola no lugar.
Para que a gente faça isso, o que eu faço? Eu já coloco as talas aqui. Vamos pegar um outro Classic que seja totalmente original, que não tenha sido alterado. Vamos dar uma examinada nele. Então nós sabemos que essa tala aqui, que tem o logo, à direita dela está o arco da mola, que tem o aro que serve de argola. Então aqui tem um arco por dentro dessa mola. Então essa tala é daqui. Como que nós vamos fazer agora essa colagem? Vamos com calma que a gente vai chegar lá. A tala, por sua vez, já deve estar limpa. Vamos ver se eu tenho cola aqui. Tá um espetáculo. Aqui, ó. A cola que eu tenho ficou nesse estado. Aí vem uma chave de ajuste pequena. Pronto. Nada como uma boa e velha chave de ajuste. Agora vai vir a parte que é o serviço de porco. Botar uma gota de cola em cada furo do canivete. Fecho a cola. Já veio uma aqui no meu dedo. Isso é normal. Vamos tirar o excesso de cola. Aqui, ó. Outro palito de fósforo. Nós já conseguimos tirar o excesso da cola. Vocês estão vendo? Eu simplesmente estou apertando com os dedos, mais nada. É ridículo isso. Porque se fosse uma coisa, uma tala original, eu teria de aquecê-la e depois de aquecido ainda ia colocá-la na morsa. Vamos agora colocar essa parte virada para baixo. Vamos colocar um pezinho aqui, que vai ficar muito bom. Esse pezinho aqui de chumbo vai dar um resultado aqui. Vou dar um amparo nele para ele não cair, só para manter o equilíbrio. E agora eu vou trabalhar essa outra tala. Vocês estão vendo que ela saiu aqui. Olha só o que a cola faz na tala. Ó. Ou seja, nós vamos ter de dar um jeito nisso. Eu vou mantê-lo seguro por um tempo e daqui a pouco eu volto para mostrar o que nós vamos fazer na tala. Temos só esperar secar.